Ficou sem munição? Espero que esteja fazendo um bom uso dela. Aí, sabe o que deixaria esses tonéis ainda melhores? Se você melhorasse eles. Vai matar uns robôs da Fisco e vasculhe suas tripas. Você está procurando uma peça igual a essa aqui. Não faço ideia do que faz, mas parece bem importante, não acha? Pegue 5 deles. Deve ser o suficiente para botar esses tonéis em overdrive. Ah, overdrive é uma palavra bem legal. A Fisco devia ter chamado a bebida de overdrive ao invés de overcharge, não acha? Ih, os caras do marketing pisaram na bola. Do disco de dados, iniciar. Será causado.
faço? Vim! De dor. Melhor pegar essas peças do robô. Jack dos Chapéus, eu atualizei meu inventário. Vem me dar uma força, vem. Yeah.
para morrer. Aí é tudo eu. Mais uma. Tô chegando, seus robôs desgraçados. Thank you.
atirar em mim! Saúde do alvo deteriorada. Vamos falar de armas. Vamos aos negócios. Ah, tá cheinha. O que não te mata te deixa mais forte. Lute contra os robôs da Fisco com as armas deles. Atira e esqueça. Deixe esse helicóptero de controle remoto atirar por você. Essa arma é confiável, criativa e trabalha duro pra você. Que nem eu. Boa caçada! Desfrute da paisagem de massacre pós-apocalíptico.
Beleza, de volta pro Floyd. Legal. Esses trecos coisados aí vão garantir que esses tonéis sejam animais. Eu espero. Mandou bem. Huh?
nossa inteligência e a força das lascatrinas, a gente deve conseguir chegar no coração da Fisco. Chama os outros. É tudo ou nada agora. Sei que tá todo mundo perguntando por que eu chamei geral aqui. Dá uma olhada em volta. Tudo isso será de vocês um dia. Ou todo mundo morto. Achei um código secreto enterrado em um disco da Fisco. Só decodifiquei uma parte pequena, mas deu um trabalho do cão. Eles estão planejando algo imenso e para descobrir o que é, preciso acessar a sala do servidor no quartel-general deles. Mas isso é no quartel-general deles. Essa vai ser uma tarefa monumental. Bom, qual é o seu plano? É frustrante. Com automação e tal, não tem ninguém para eu atirar. Se me permites falar à corte, disseste que precisamos de todos. Entretanto, nem todos estão aqui. Vejo que as apimentadas coloridas não estão aqui. Estou aqui. Mas você não é o meu patrão, seu trouxa. Eu estava escutando. E eu não vou deixar você atacar o QG da Fisco sem levar lascatrinas. Juntos vamos derrubar a Fisco. Ou talvez não, mas a gente vai ter uma animação foda de respawn. Quem tá comigo? Por Fargartia! Pelos Oxfords! Pela tropa Bushido! Para as crianças! Pelas cenas! Todos por um. Você fez algo incrível por essas crianças. Graças. Cadê você? Eu não sei! Ah! Cadê a esperança? Tô aqui. Nossa, você totalmente matou aquele cara. Você é tipo uma ninja sexy mexicana. Porto-riquenha. Toma conta dele, esperança. E você continue distraindo as forças da Fisco. Vamos para os esgotos agora. Matar uns robôs!
Sam, cadê você? Eu não sei! Cadê a Esperança? Tô aqui! Nossa, você totalmente matou aquele cara! Você é tipo uma ninja sexy mexicana! Puerto-riquenha! Toma conta dele, Esperança! E você continue distraindo as forças a Fisco. Vamos para os esgotos agora. Esgoto? Não para, cabrão! Esperava mais detritos sólidos. Eu não vi nenhum pedaço de... Cabrão, cala a boca antes que eu cale para você. Sim, senhora. Não temam. O mestre da tropa Bill Green está aqui. Assim o defenderão. Poderei seguir adiante para outras batalhas, paladino meu. Estamos no prédio. A sala dos servidores deve estar no piso principal em algum lugar. Encontra ela rápido, hein? As coisas estão ficando pretas por aqui. Cães e gatos vivendo junto da merda. Uma vez que a encontre, precisarei de alguns minutos para quebrar o sistema de segurança e acessar a rede. Só dá uma acelerada, Sam. Continuem. As Catrinas te defenderão. Arrebentem, muchachas. Cara, como tem robô nessa cidade? Um membro da tropa sempre está pronto para ajudar. Mega danificado! Deixa isso correr! Valeu, líder da tropa! Yeah.
sensores de dor. Robô da Fisco falhou. Fazendo. Ele está de pé parado na frente de um monte de computadores. Vai ver, está tendo um treco, sei lá. Foco, Sam! Ah, tá! Me dá uns minutos. Caramba, onde é que tá o medo de iniciar? Deus meu! Olha o tamanho dessa merda! Olhos perdem! Consegui! Tá, é o seguinte. Tem uma arma em algum lugar desse prédio que vai ser ativada em alguns minutos. Que tipo de arma? Bomba? Sei lá. Tudo que eu sei é que tá dentro do prédio em algum lugar e que vai destruir a cidade inteira. Onde? Dentro do prédio? Eu tô recebendo informações conflitantes! Ai, a pressão demais, eu fico com diarreia quando eu tô nervoso, sabia? Beleza, novo plano. E se a gente simplesmente destruir o prédio inteiro? Isso pode funcionar, mas como você destruiria o prédio? Eu sei lá! Gigante de overcharge no topo daquele prédio aqui perto, tá vendo? Tá. Sobe naquela garrafa e vai logo. Preparamos um arpão pra você. Deve ajudar você a chegar mais rápido na garrafa. Não se preocupe, nós cuidaremos de qualquer outra ameaça. Acreditamos em você! Isso é Sunset Overdrive, não é ET ou extraterrestre? Me dá um espaço pra trabalhar! Você precisa chegar naquela garrafa! Rápido, não temos tempo a perder! Cheia de overcharge. Quando chegar lá, é só bater nela algumas vezes para aumentar a pressão. E agora? Pode ser que voe direto no prédio. Pode ser? Beleza de bola, Zé. Você chegou na garrafa? Boa. Agora bate nela. Eu tô atacando uma garrafa gigante! É isso que os heróis fazem!
acertar essa coisa. Isso deve bastar. Agora, quando for lançada, pode ficar instável. Instável? Beleza, somos dois. Cachorrinho! Acabei de perder o melhor amigo que já tive. Nós todos perdemos um amigo. E o mundo perdeu um herói. Um herói que viverá eternamente nessa cidade e em nossos corações para sempre. Esse é o fim. Tá falando sério? De quem foi essa ideia? Sua? Ou foi sua? Pisaram forte, gente. O Neil Gaff vai engolir vocês vivos. Quer saber? Eu mereço um final melhor. Eu tive uma ideia. Aí, rebobina aí, compadre. Acabei de perder o melhor amigo que já tive. Quem quer tomar um pote de leite e biscoito? Tá, vou mandar real. Essa coisa de montar a garrafa até o prédio foi tão maneiro quanto eu senti? Tipo de núcleo de força. Ô, Clichê, sempre núcleo de força. É o fim do mundo, galera!